Olá, vamos dar sequência então. Já fiz os outros botões e já instanciei. O botão voltar está com o nome ali de BT underline voltar, botão avançar, BT underline avançar. Depois eu configuro o outro que é o menu. Esse de play eu não vou fazer porque a ideia era ele dar play, fazer ele correr a animação. Porém, como eu pus quadro a quadro aqui, vai ficar muito estranho, ela vai ficar rápida. Então vamos fazer com os dois. Depois vocês apliquem em outro projeto. Basicamente a mesma coisa para fazer voltar e avançar vai ser aqui, né, com o comando play. É, eu vou dar uma mudada na estrutura porque eu tinha colocado aqui, ó, uma camada para receber as ações. Só que o que é melhor a gente fazer, né? Vamos montar uma programação estruturada. Aqui, vamos supor que eu quisesse que esse objeto do iPod se interagisse com outros. Então eu já criei um movie clip, né, igual nós vimos, e colocamos tudo dentro dele. Eu posso até colocar as ações que eu ia passar lá aqui dentro mesmo, ó. Não tem problema, eu já tenho uma camada de ações e eu vou criar outra. Essas ações ali antes é só para dar stop. Depois nós vamos aprender ainda, né, a organizar melhor essas programações. Posso fazer tudo isso em uma única camada apenas, mas eu vou criar uma outra ali para que seja independente dessa ação de stop que nós temos ali. E o que que eu vou fazer? Eu vou criar os eventos para o mouse, por enquanto nessa aula, só para ele fazer essas imagens passar. Então eu tenho lá BT underline voltar, vou adicionar um evento para ele e vou colocar aqui, ó, esse evento vai ser, né, vai sair a partir do mouse, então mouse event, e vai ser quando eu clicar. Quando eu clicar, vamos supor que ele execute para mim essa função chamada voltar. Bacana. Vou copiar isso aqui, vou colar para a gente ganhar tempo, e esse aqui vai ser o meu botão avançar. Vou colocar sem cedilha, né, igual tá lá. Ele vai adicionar, vai fazer a mesma coisa ali, o evento do mouse, e o nome da função vai ser avancar também. Aqui eu vou criar então as duas funções. A primeira função voltar vai simplesmente fazer o seguinte: só falar que ela vai sair a partir de um evento do mouse, mouse event, e vai ser aqui, né, sem retorno, do tipo void. Deixa eu copiar isso aqui, colar, para a gente fazer a outra função também. Função avançar. Não esqueçam de trocar o nome aí, né, quando copiar. O que que esse primeiro botão vai fazer? Quando eu clicar em voltar, ele vai dar para mim um prev. Nós vimos isso aí no curso básico, frame. Prev frame volta ali, né, um quadro. Aí, quando ele que eu clicar no avançar, ele faz o next frame, avança um quadro. Vamos testar isso aí. Ctrl Enter. Vamos lá. Ah, tá. Óbvio que não vai dar, né? Deixa eu olhar aqui onde foi meu erro. Ah, botões. Eu tive que, como eu não salvei, eu tive que refazer. Acabou que eu fiz esses botões aqui, ó, e coloquei eles em cima. Eles não estão em uma camada, também eles estão dentro da máscara, então nem aparecendo lá para mim eles estão. Vou recortar, vou colar, vou criar uma nova camada aqui, ó. Dar o nome de botões. Pode estar até desestruturado com o que eu tinha começado na outra aula, porque eu esqueci de salvar. Pronto, agora eu colei ele uma camada acima da máscara, ele vai aparecer direitinho. Por isso que eu estava vendo que estava faltando uma camada ali. Ctrl Enter e vamos lá. Avançar, beleza, passou as imagens, voltar, passou também, bacana. Então nós vamos fazer o quê? O menu. Programar um menu. O play aqui era a mesma coisa. Em vez de next frame, prev frame, é só mandar fazer um play. Quero clicar no menu e quero que ele abra um controlador de menu para mim, que é o mais interessante ali. Primeira coisa que eu tenho que fazer é vir aqui no botão, né, dele eu tinha feito lá e não instanciei. Então o nome aqui pode ser menu. Não, BT, né? Vamos fazer igual a gente estava fazendo com o outro. Underline menu. Então eu vou passar aqui as minhas ações, os meus eventos para esse botão menu. Vou passar isso na próxima aula para poder explicar ele direitinho para não estender muito essa aula. Então na próxima aula a gente programa aí o menu.